A Semana da Empregabilidade é um evento que tem como foco o potencial do indivíduo em relação às oportunidades de trabalho, associado também ao histórico profissional, técnicas e comportamentos desenvolvidos ao longo da carreira. E durante toda esta quarta-feira, o Senac, em parceria com o Cine, promoveram um dia de triagem para empresas da cidade. Isso é um evento muito importante, principalmente para a sociedade de Balsas. É um programa, a Semana da Empregabilidade, realizada pelo Senac, que nos convidou a participar com eles, porque a gente, Balsas, como você bem falou, se transformou num celeiro de oportunidades. E é necessário que a gente prepare a nossa população para que eles possam ocupar essas vagas, para que a gente não tenha que recrutar mão de obra de fora. Então, foi um dia intenso de muitas ações, tivemos palestra com uma advogada que é profissional no segmento do trabalho, falando sobre as leis do trabalho. Em seguida, tivemos outro evento, como realizar um currículo atraente. Então, isso é um programa muito importante que vem, de certa forma, impactar a nossa população. E esperamos que, ao final desse dia, tenhamos aí muita gente da nossa cidade empregada, que essa é a missão deste grande evento. A Semana da Empregabilidade, ela está acontecendo em todo o Maranhão, em todos os Senacs. E aqui no Senac de Balsas nós fizemos parceria com o Cine, para que o evento ele pudesse acontecer de uma forma que a gente pudesse fazer esse encaminhamento para o mercado de trabalho. Agora, na parte da tarde, nós estamos recebendo também em parceria com o Cine a psicóloga, né, que está ali conversando com a turma, e estamos fazendo encaminhamento aqui mesmo, uma sala ao lado. Nós temos algumas empresas que estão recebendo esse currículo e já fazendo aqui o seu seletivo. Antes de os candidatos irem para a sala de entrevistas, eles passam por uma conversa com uma psicóloga para tranquilizarem o nervosismo da entrevista e não atrapalhar assim quando chegar a sua vez. Então, a gente sempre fala que nós somos tomados pelas nossas emoções, né? E a gente sabe que sempre diante de situações novas, né, situações de incerteza, situações de dúvidas, é natural do nosso próprio processo psicológico que a gente fique mais nervoso, que a gente fique mais ansioso, que a gente fique preocupado, que a gente fique querendo controlar até as variáveis que não dependem da gente, né? E às vezes todas essas incertezas, essas dúvidas trazem um pouco desse nervosismo, essa ansiedade, que quando a gente fala de uma entrevista de emprego acaba sendo natural, né, porque é algo novo. E aí, às vezes, a gente precisa também desconstruir um pouco disso, porque o que é que eu costumo ouvir, né? As pessoas ficarem muito nervosas porque não sabem como vai ser, porque está muito ansioso, se cobram muito por estarem tomados dessas emoções e, às vezes, acabam se atropelando um pouco ali no processo. E, às vezes, o momento de ter um momento como esse é justamente de fazer com que eles se desprendam, né, que se cobrem por estarem nervosos, por não saberem o que falar ou por querer adivinhar, né? Eu sempre digo, a gente não tem controle de muita coisa, né? Então, aceitem que vocês estão ansiosos, né? A gente tem que perceber que a partir dessa aceitação de estar ansioso, de estar nervoso, de ter consciência que é um processo que está remetendo um pouco de insegurança, e trabalhar algumas técnicas até mesmo de relaxamento, né? Quem sabe de uma respiração, de tentar focar mais no processo do aqui e agora da entrevista do que você está no futuro. Para as empresas que estiveram presentes no dia de triagem, é uma maior facilidade na hora da seleção dos candidatos. A gente é uma empresa parceira do Senac, né? E aí a gente foi convidado para participar desse processo seletivo. E aqui estou fazendo as entrevistas para a nova loja, que está prevista para a inauguração dia 5 de novembro. Onde a gente tem inúmeras funções em abertas, né? Como vendedor, conferente, operadora de caixa, e estamos à disposição para contratações. E para os candidatos, esta é uma nova oportunidade em poder se apresentar às empresas e poder mostrar o seu diferencial no mercado de trabalho. Sim, eu vim aqui buscar uma oportunidade com esse pessoal maravilhoso aqui do Senac de Balsas. E assim, esse evento ele está sendo muito gratificante, né? Porque ele busca as pessoas que realmente estão interessadas em um novo mercado de trabalho, e ultimamente Balsas está trazendo muitas oportunidades, né? Então eu achei super interessante, é uma oportunidade muito boa. Isso, porque eu acredito que não só por ser microempreendedora que eu vou ficar parada no mercado de trabalho, eu tenho que buscar mais e mais conhecimento, e esse projeto ele veio para abranger mais ainda o nosso conhecimento que a gente já tinha adquirido na prática, vamos também ter na teoria, né? E posteriormente colocar mais em prática ainda.